amor. Vamos curtir, bora pra beira do mar. Vamos pra onde tá fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Tudo começou há muito, muito tempo. Não dá pra começar há menos tempo? Done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Puxa, já vi que essa história vai ser boa. I need my best, this and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't. Coisa mais linda. It cannot wait. I'm yours. Ah, que orgulho da mamãe. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn you're free. I look into your heart and you'll find love. Ah, eu não quero roubar o show. Roubar o show? É, já fui um roqueiro de primeira. Dance and sing, we're just one big family. And it's our godforsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate. Pelo menos você continua bonitão. Would you want to come on? Closer, dear. And I will never your ear. Infelizmente, o macho solteiro aqui se despede. Uma estrela ainda brilha em nosso olhar. Nosso beijo ainda quer se encontrar. Estão apaixonados. Apaixonados? Alma e coração. Passam os anos. Eu te amo cada vez mais. Acho que eu casava com ele na hora. Um desejo que incendeia o coração. Quando tocam em seu corpo minhas mãos. Um encanto que o tempo não desfaz. Passam os anos e eu te amo cada vez mais. Meu amor, enquanto o sol brilhar eu nunca vou dizer adeus. Como os peixes que não vivem sem o mar, eu também não vivo sem os beijos teus. Nosso amor pra sempre vai durar, eu sei, está escrito assim. Machos não falam com machos sobre problema de macho. A gente só dá um soco no ombro um do outro. Isso é ridículo. Para uma garota. Pra gente é como 6 meses de terapia. Esse é o meu garoto. Tem brinquedo espalhado pela
casa toda. E a isso é ser um bom pai. Nada com giz de cera mudou de tal maneira. Nossa vida já não é a mesma. A gente já não dorme mais a noite inteira. Na mesa tem dois copos e uma mamadeira. Mudou de tal maneira. Sabe, eu e você fazemos uma bela dupla. Nossa vida já não é a mesma. Tem um pinguinho de gente correndo na sala. Com um sorriso banguela, eu não quero mais nada. Ela é perfeita. Sabe que somos amigos, não é? É claro. E nós sempre estaremos juntos, não é? Aquele amor que se multiplica. Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda, ter do lado a Mulher Maravilha. Só sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem. Era isso, tá meio esquisito. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Nossa família. Oi, Éder, tudo bem? Feliz aniversário. Esse deve ser o 10º vídeo que a gente está gravando. Espero que esse dê certo. Te desejamos muita saúde, muito amor, que você aproveite bastante o dia aí com seus amigos, com a sua família.
A gente queria estar muito aí perto de vocês, mas estamos sempre aqui mandando muitas energias positivas, com saudades, e te desejamos tudo de bom, tá bom? Um grande beijo. Hi, Eder. Wie geht's dir? Alles gut? E aí, Eder, tudo bem, cara? Feliz aniversário pra você aí, seus 40 anos. É isso aí, cara, agora chegou, hein? Não tem mais jeito. Ah, agora já era, hein? Mas isso aí, cara. Curte aí com os camaradas, não pude estar aí porque acho que deu algum pau no Pix aí que você mandou pra pagar a viagem executiva nossa. Mas tudo bem, a gente entende. Mas brincadeiras à parte, cara, muita felicidade. Que Deus continue te abençoando. Você continue sendo esse cara aí legal que você é aí. É um brother, né? Gente fina. É isso aí, cara. Parabéns. Boa diversão aí. Beba pouco. Pouco mais que 5 litros de cerveja. Que aqui eu bebo o resto, tá? Falou, mano. Um abraço. Fica com Deus. Tchau. Falou aí, pessoal. Fui. Tschüss. Alles Gute und herzlichen Glückwunsch. Tschüss. Traduzindo, a Isabela falou tudo de bom e um feliz aniversário, tá? Éder, agora eu vou ter que sair, eu vou ter que fazer aquele compromisso, ó. Passear com o cachorro, você sabe que aqui é tudo meio complicado, né, cara? E vou molhar as plantas. Tchau pra vocês, boa diversão pra todos. Tchau, tchus! Fala, meu brother, como é que você tá aí, tudo bem? Meu parceiro, passando aqui pra te desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida, que o Papai do Céu abençoe você e sua família. Sempre com muita saúde e muita luz. Gostaríamos muito de estar presente com vocês aí, mas infelizmente aí por questões de logística, estamos aqui no Rio e não pudemos estar presente com vocês aí, mas a gente faz questão de mandar essa singela mensagem aí para compartilhar um pouquinho com todos aí a nossa felicidade em ver você completando aí 40 anos de vida, meu irmão. Tudo de bom, sucesso para ti cada vez mais. É os nossos votos aqui da família toda, Lucão. Parabéns, Gil! Parabéns, Gil! Meu irmão, tudo de bom. Mais sucesso pra você ainda. Quem diria, hein? Aquele cara que fazia bomba pra derrubar os barrancos lá na 6. Fazia bomba de bazuca. Te ver como você tá hoje, meu irmão. Felicidade, sucesso sempre, tá? Tamo junto. Saúde! Não!